Tô jogando Vaniga. Aqui eu já liguei. Vai ligar de novo. Já ligou, vai ficar ligando toda hora. Tenta ligar. Ah, lá, pode ver. Viu que ela quer ver na família que ela botou aí, vem? Ela botou alguma coisa na família. Não, não. A Viviane deve estar mandando mensagem, vê que ela quer. Ela mandou a última aqui agora, na família. You've got mail. You've got mail. Ai, meu Deus do céu. You've got mail. Ai, ai. Oi. Vai entender. Liga e desliga.